Mas menina, eu me chamo Simão de Lima Condessa, eu sou do mamulengo do mestre Valdeque de Garanhuns, trabalho na fazenda do coronel Vicente Pompeu, entendeu? Que ele é meu patrão, meu afiado, eu sou afiado dele, ele é um caba muito bom, né, Marieta? Ai, Simão, claro que é! Coronel Vicente Pompeu é nosso amigo, nosso patrão, meu padrinho, e você é afiliado dele também. Ele não pode, não é verdade? É claro, minha filha. Ô, me deu aí, vou dizer. Eu me chamo Simão de Lima Condessa, como eu já disse. Eu tô há muitos anos trabalhando com o mestre Valdeque de Garanhuns, tá entendendo? Porque eu sou mesmo desse jeito. Ai, Dede Marieta. Que é, Simão? Tu me dá um abraço, minha filha. Dou até 10, que você sabe que eu sou apaixonada por você. E eu sou arriado, os quatro pneus, a bateria, o cardan e a caixa de marcha por você, minha cara, meu amor. Ai, meu Deus. Ui, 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 ui. Ai, olha, eu me chamo Marieta de Lima Condessa também. Sou casada com o Simão, sou noiva, namorada e tudo mais, entendeu? E o que a senhora quiser mais saber, eu digo. E eu também. Então, Simão, muito obrigado. E deixe comigo que mais tarde nós vamos dançar um forrozinho, né, Marieta? É claro, meu amor. Ui, ui, ui. Tchau.